Muito bem, estamos de volta com 6 horas notícias. Vem comigo. Ô, GG, dá pra trocar esse BG aí? Bota aquela, ô, sol, vê se não me esquece. Vem com energia boa pra todo mundo. Isso, dá uma freada aí. E vamos que vamos. Engata a primeira de novo. Aê, garoto. É, esse clima. Clima gostoso pra iluminar todo mundo com muita informação, com muita coisa boa. Que essa quinta-feira seja realmente uma quinta-feira abençoada para você que acompanha 6 horas notícias. Continua mandando mensagem, tá? 99327-6649. 99327-6649. Esse é o número para você interagir direto comigo. Eu recebi uma foto, pessoal, lá da Feira da Manaus Moderna. Já, já a gente vai botar no ar aqui e mandar abraço para todo mundo que está acompanhando. Audiência total na Feira da Manaus Moderna. Muito obrigado pelo carinho, pela audiência. Já, já vou mandar as fotos aqui que estão chegando aqui lá da feira, tá? Valeu, vamos seguindo o programa porque tem notícia da área policial. Traz pra mim aqui. Traz a imagem aqui que a Polícia Civil prendeu em flagrante um motorista de aplicativo. Presta atenção nessa história. Motorista de aplicativo, ela prendeu por roubo e tentativa de estupro uma passageira. Olha que absurdo. Por isso que eu digo, tem que ter muito cuidado. O crime foi na noite de segunda-feira, na colônia Terra Nova, na Zona Norte. A repórter Bárbara Mitoso acompanhou esse caso e traz os detalhes aqui na tela do 6 Horas. Este foi o carro utilizado por Eutimar Antônio Pinto Ferreira, de 29 anos. Ele é suspeito de tentar estuprar e roubar uma jovem de 21 anos no dia 6 de janeiro deste ano. A jovem conseguiu fugir e veio registrar um boletim de ocorrência aqui no 18º Distrito Integrado de Polícia. Ela relatou para os policiais que Eutimar simplesmente saiu do banco da frente e a abordou no banco de trás, tentando estuprá-la. Obrigado, Bárbara, pelas informações. Olha, quando você for solicitar uma corrida de aplicativo, solicite de forma segura. E muitas vezes é bom você até passar para algumas pessoas qual é o veículo que foi buscar você, compartilhar essa informação para que você tenha segurança. Porque, como a gente já vem noticiando aqui, tanto os motoristas são vítimas de criminosos quanto passageiros muitas vezes também são vítimas. Porque o assaltante muitas vezes rouba o carro do aplicativo e vai cometer os crimes. Então tome muito cuidado, tenha muita prudência na hora que você estiver solicitando uma corrida. Como eu falei, uma das sugestões é compartilhar com outras pessoas o veículo que você está pegando, as informações que você está recebendo ali do aplicativo. Então, muito cuidado. E olha, ainda falando dos casos de polícia, ontem à noite a polícia fez uma incursão. O que é uma incursão? Fez uma batida, fez um patrulhamento. Né? Fez uma ronda ostensiva na invasão Monte Horebe, depois de uma denúncia de tráfico de drogas. Nossa equipe acompanhou os policiais lá e você confere comigo agora aqui na reportagem do Tarcísio Laine, aqui na tela. No meio da escuridão, em um dos locais mais hostis da cidade, muita tensão. As únicas luzes ali eram as da nossa câmera e de lâmpadas em casas que apagavam e acendiam como um alerta. A polícia e a imprensa estão no local. Com esse sinal e o perigo iminente, a polícia pediu para que recuássemos. E nós atendemos o pedido. A equipe Bala na Agulha da Polícia Militar da 26ª SICOM recebeu uma denúncia de possível tráfico de droga aqui na invasão Monte Horebe. E a nossa equipe veio acompanhar essa incursão. A gente conversa agora com o Sargento Guedes. Sargento, de onde surgiu essa denúncia? Sim, a população tem feito aí várias denúncias, né, que aqui na comunidade Monte Horebe tem alguns infratores comercializando entorpecentes. Após receber a denúncia, a equipe Bala na Agulha, as viaturas deslocaram ao local e intensificaram o policiamento para tentar localizar esse acusado. Sargento, a gente viu quando nós entramos aqui na invasão, casas acendem e desligam as luzes. Isso é para alertar que a polícia está no local? Sim, correto. É de uma das formas, né, que eles... alerto aí os infratores, né, os acusados, a pessoa que está mal intencionada para cometer algo ilícito, né? Então essa é uma forma de avisar eles que o policiamento está na área. Mas eu quero avisar a população também que a polícia vai permanecer aqui na área, vai intensificar mais ainda o policiamento e passar essa sensação de segurança para a comunidade. Perfeito, sargento. Sargento Guedes Júnior,
da equipe Bala na Agulha nessa incursão na noite dessa quarta-feira aqui na invasão Monte Horebe. Lembrando que ontem, na terça-feira, houve um tiroteio em um condomínio aqui próximo da invasão. Obrigado, Tarcísio. Olha, deixa eu falar uma coisa para vocês. Vamos dar geral aqui? Deixa eu comentar isso aqui, porque esse assunto é importante, porque a Zona Norte, né, e essa área da 26ª SICOM é uma área muito perigosa. Monte Horebe, Conjunto Viver Melhor, isso são relatos de moradores, tá? Não estou falando em vão aqui, não. São relatos, denúncias que chegam a todo momento para a gente dessa área, que é uma área perigosa da cidade. Agora, o patrulhamento, eu conheço essa equipe, a equipe Bala na Agulha. Eu conheço os policiais que trabalham nessa equipe lá da 26ª SICOM. Os caras trabalham incansavelmente para combater o crime, o tráfico de drogas, mas precisa de estrutura. Precisa apoiar os policiais, precisa aumentar o contingente de policiais para que eles possam fazer um patrulhamento mais ostensivo e garantir a segurança dos moradores. O Monte Horebe, vocês já sabem, ano passado foi palco de vários homicídios. Virou um verdadeiro tribunal do crime, Monte Horebe, né? Onde os criminosos, os traficantes, eles sentenciavam e executavam suas vítimas, julgavam e sentenciavam, matando suas vítimas, rivais. E você está vendo barraco como esse aí, sabe o que, que eles faziam? Ainda fazem, né? Ainda fazem. Eles expulsam os moradores quando eles não querem obedecer às ordens do tráfico. Obrigam pessoas, famílias de bem, a guardar drogas e muitas vezes o cara é pego em flagrante e ninguém sabe que ele foi obrigado pelos traficantes. Então é muito complicada a situação, é muito complicada a situação dos moradores do Monte Horebe. Então a gente reforça aqui o apoio à Polícia Militar, que trabalha incansavelmente lá na 26ª SICOM para garantir a segurança da população. Precisa de mais apoio, porque a área é muito perigosa. Vamos mudar de assunto? Vamos falar de coisa boa. Ó, mais de 1.200 técnicos de enfermagem que já atuam na rede estadual de saúde por intermédio de empresas terceirizadas compareceram ontem ao Centro de Convenções Vasco Vasques, né, para se inscreverem, né, para escreverem no cadastro lá que a gente mostrou ontem. Aí, ó, como você está vendo aí, a fila enorme, né, enorme de pessoas que foram chamadas lá para fazer a contratação direta pelo governo do estado. Desse total que eu falei, de mais de 1.200 participantes lá, de pessoas que foram lá no centro de convenções, 938 foram colocadas como aptas, ou seja, atenderam aos critérios, né, principais definidos para a contratação imediata. Quer estar na escala de plantão nas unidades em dezembro. Os outros 352 são pessoas que não estavam na lista e que não estão sendo avaliadas pelo setor jurídico. Aliás, nesse momento eles estão sendo avaliados pelo setor jurídico da Secretaria de Saúde e o prazo para a resposta é até o dia 17 de janeiro. O atendimento segue até essa data aí no Centro de Convenções Vasco Vasques. Ou seja, mais de 900 foram cadastrados com o MAP, já começam já a trabalhar, né, já serem lotados nas unidades de saúde e aí os outros 300, né, estão sendo avaliados pelo setor jurídico da Suzan, que deve dar uma resposta até o 17. E o atendimento continua até essa data também. O atendimento lá no centro de convenções segue até o dia 17 aí, quando vão aí fazer o levantamento. A expectativa é que 3 mil funcionários temporários passem para o contrato direto com o governo do estado, ao contrato direto com a Suzan. Vamos aguardar e vamos acompanhar esse caso, porque há uma contradição, uma opinião contrária com o Tribunal de Contas do estado e a gente vai trazendo as informações para você ao longo da programação da TV em Tempo. Olha, e outra notícia boa é que a Prefeitura de Humaitá divulgou nessa quarta-feira o edital de processo seletivo com 84 vagas temporárias e formação de cadastro de reserva para atender a Secretaria Municipal de Educação. Olha que notícia boa. Vem comigo aqui, Léo, que eu vou mostrar aqui a reportagem do Luiz Rodrigues na tela dos 6 horas.
As 84 vagas temporárias correspondem à função de agente de portaria, auxiliar de serviços gerais, merendeira, cuidadora de creche, a motorista de ônibus escolar e também piloto de lancha. As inscrições já foram abertas e você pode estar fazendo por este site que aparece aqui na sua tela. Elas permanecem até o dia 17 de janeiro e os contratos são apenas de um ano, podendo ser renovados. Eu volto com você ao estúdio. Obrigado, Luiz. Olha, e outra notícia boa que a gente traz também é sobre um decreto do presidente Jair Bolsonaro. O presidente afirmou nesta terça-feira que não vai taxar a produção de energia solar no país. E até ameaçou, com quem conhece o presidente, né? Ele ameaçou demitir quem voltasse a falar sobre esse assunto. Quem vai trazer os detalhes para a gente aqui é a Vanessa Ferreira, aqui na tela do 6 Horas. Após a proposta da Agência Nacional de Energia Elétrica de taxar em 60% a energia solar gerada na casa dos consumidores, o presidente Jair Bolsonaro garantiu que não vai ceder ao lobby das empresas de distribuição, como é o caso da Amazonas Energia. Elas perdem receita quando o consumidor deixa de gastar energia da rede para usar as placas solares. Nenhum ministro, nenhum secretário, ninguém mais fala no assunto, está proibido falar no assunto. O governo não participa de qualquer reunião mais para tratar esse assunto. A nossa posição é tarifa zero. A decisão de Bolsonaro foi elogiada pelo senador Eduardo Braga nas redes sociais. O ex-ministro de Minas e Energia foi um dos responsáveis por implementar projetos de incentivo ao uso de energia solar no Brasil. O Brasil precisa de energia, o Brasil vai voltar a crescer e ao voltar a crescer nós vamos precisar de energia nova e energia próxima dos centros consumidores. O que seria possível com esse tipo de energia, como energia solar, energia eólica. A ANEEL já vinha sofrendo pressão do Congresso em relação à taxação desde o ano passado. Em novembro, o presidente da Comissão de Minas e Energia da Câmara Federal, deputado Silas Câmara, do Republicanos do Amazonas, apresentou um projeto de lei que prevê a manutenção de subsídios à tecnologia em contraponto à proposta da ANEEL. Economia média, para quem está utilizando energia solar, todo mundo já sabe que pode ser até 70% essa economia da energia, da conta de energia. Mas o mais importante de tudo isso é a manutenção dos investimentos e da geração de empregos. Esse setor já gera mais de 120 mil empregos. E no caso do Amazonas, que tem um dos maiores potenciais de desenvolvimento de energia fotovoltaica, mais de 300 casas ou empresas já possuem um sistema integrado de energias renováveis, como a solar. Pois é, como a Vanessa falou aí, o Amazonas tem um dos maiores potenciais de desenvolvimento de energia solar do norte do país. E por isso que é essa a boa notícia. Inclusive, para as comunidades isoladas no interior, que pode se beneficiar aí com essa medida do governo federal sobre energia. Aqui na capital, como a Vanessa falou, são mais de 300 residências e empresas que contam já com esse sistema integrado de energia solar. Então é uma boa notícia para toda a população do estado do Amazonas. Vamos aqui agora, porque a gente vai fazer um rápido intervalo e volta já já. Inclusive, com fotos, com mensagens das pessoas que estão mandando aqui para o nosso WhatsApp. 993-27-6649. 993-27-6649. Eu vou fazer um rápido intervalo e volto logo em seguida trazendo muitas informações para você.